Pessoal, o YouTube liberou para a gente a função Seja Membro. Se você quiser nos ajudar, ajudar o nosso trabalho, é só você apertar aqui embaixo onde está escrito Seja Membro e isso irá nos ajudar muito. E é isso, pessoal, bora pro vídeo. Chegou para o banho. Tá com fome? Vem. Tá com fome? Chegou para o banho. Ixi, babona, não morde não, moço. Só late, ó. Ixi, pode passar, não morde não. É só late, ela é chata. Pode parar com isso, chatice. Quem tá chorando? Você é o morceguinho. Babona, pode ser chato se não. Coisa feia. Coisa feia. Ó, arranhado da Luna. Nossa, babou na mão. Nossa, babou tudo. Ah, babona não vou. Põe ele no cantinho pra ela. Ah. Nossa, tá com fome, filha? Tem bastante. Ela tá com fome. Tá cheio, filho. Você espera fazer não? Viu, filho? A xoxinha. A xoxinha, filho. Nossa, tá babando pra comer. Você gostou de mim, filho? Ela. Você gostou de mim? Quer ração? Não quer. Não quer. Nossa, você mijou. Tadinha. É? É? Ah, tem dono? É da rua, hein? Ah, tadinha. Ah. Tem que ir, filho. Pelo menos ela tá mais cheia que a outra. Tá. Isso aqui é milho, você não come. Acho que eles vão acostumar com comida também. Uhum. Você não come, você vê milho, filho. Pô, amigo patinho, sabe? Amigo galinha. Tadinha, ela tá mijando. Ela tá mijando. Tadinha, ela tá com medo. Tá com receio. Eu não vou matar até você não, filho. Eu não vou matar até você. Eu cuido dos seus amiguinhos. Quer deixar mais um pouquinho pra eles? Deixa, às mas além de ser um chatinho pra comer, não falou, você viu? Mas depois, sei lá, às vezes quando tiver mais opção.